O ex-namorado terminou comigo, mas a gente se conversa todo dia. Ela acha legal isso. O cara não gosta dela, terminou, mas ele tá conversando com ela todo dia, ela acha legal. Sabe o que ele tá fazendo? Ele tá mantendo você, porque ele quer ficar livre. Se ele encontrar o amor da vida dele, legal. Se ele não encontrar, a hora que ele sentir saudade, ele vem e te usa. É por isso que ele tá mantendo amizade com você. Sai fora. Terminou com você porque não gosta de você. O homem, quando ele gosta da mulher, ele não termina na mulher. É, gente, você. Deixa eu ver aqui o nome dela. Ah, ela não colocou o nome. 8774. É, segue o Charlie. Eu não sei o nome dele, mas é Charlie. Charlie. Ele é um terapeuta maravilhoso. Ele é especialista em relacionamento. Ele pode te ajudar bastante. E vai mostrar onde você está errando. E você está fazendo isso aí. As pessoas estão assim. Não quer aceitar o que está acontecendo. Quando o cara termina, o homem, quando ele gosta da mulher, ele não termina. Ele terminou com você porque ele não gosta de você. E por que ele está perto de você? Porque ele quer pegar você quando ele tiver a fim, quando não conseguir nada lá fora, quando ele sentir saudade. Então ele fica rondando. Aí ele conversa com você, ele olha suas redes sociais, ele fica ali sondando, porque ele te quer não. Se ele te quisesse, ele teria terminado com você. Para de se iludir. Você vai sofrer, meu amor. E não deixa ele te usar. Quando um relacionamento termina, termina. Não olha as redes sociais dele. Não veja as coisas dele. Não deixa ele. E se ele tá vendo ou não, o problema é dele. Você não vai ver. Se você tá vendo o que ele vê, ele viu o que você viu. Para de dar essa bandeira pra uma pessoa que não te quis. Isso não vai fazer ele voltar. E se ele voltar, vai ser pra te usar e te largar. E vai te largar. Ele tá dando um tempo até ele encontrar a mulher da vida dele, que não é você. Ele já viu que não é você. Tá? Só que você quer que seja. O que está acontecendo, gente? Por que vocês estão assim? Meu Deus do céu.